que sou jornalista, estou sempre trabalhando nas cidades e em contato com as pessoas, e é possível perceber que o trânsito reflete o comportamento e a personalidade dos moradores. Infelizmente, no Brasil, o trânsito continua muito violento. Segundo o governo federal, em 10 anos, 1 milhão e 600 mil brasileiros foram vítimas de acidentes de trânsito. E o governo gastou mais de 2 bilhões de reais para tratar essas pessoas. Por isso, é preciso pensar em mobilidade como uma questão de saúde pública. Eu estou aqui no centro de Campo Grande. Olha essa calçada, bem larga, né? Estimula as pessoas a andarem a pé. Isso faz bem para a saúde. Aqui também foi feito todo um projeto de mobilidade urbana para que fosse reduzida a velocidade da rua. É a principal rua de comércio de Campo Grande. E olha só, além das calçadas largas, tem a urbanização. E aí os carros, eles não podem passar veloz, eles têm que passar bem devagar, permitindo que as pessoas transitem com segurança. É pensar as cidades dessa forma. Por isso que já tem pesquisa indicando que quando a velocidade máxima é fixada em 30 km por hora, isso reduz em até 90% a possibilidade de alguém morrer em um acidente de trânsito.